são gays. Ei, cara, caramba, vocês têm nada melhor pra fazer, não? É. Sim, isso. Mostra pra eles como se faz, mano. Esses caras não estão com nada. Ain't your game, man. Look at these suckers. We run this school. Y'all niggas don't want it. Hot like your mama coochie ass summer. Our shit don't stop. Plunger, dude, you assed out. Plumber, now I don't understand something. What? Why he dressed like a man but got breasts like a woman? For lunch, eat a dick if you hungry. Could have been your pups, but I got jipped by the monkey. Your mama pussy be your way. That shit is stanky. Woo! How you put up with that stench? Even stink finger wouldn't get up in that bitch. Green pubic hairs like fucking on the Grinch. Met your mama freshman year, we been fucking ever since. Nigga, ain't that about a bitch? Look at your gear, see the this or the rent. Your pants so tight, I can see your pussy print. Camera told Joe, let him know who you with. Like Bernie Mac, I'm the king of this comedy. In the back of your neck look like grits. Hominy. Your braids so old, they singing Negro spirituals, homie. Oh, nobody knows. Tell the truth, your booty loose, huh? Honestly, come out the closet with your promise ring. You call this gay, we happy, nigga. But I just played your girl like an action figure. Matter of fact, I'ma pass it, nigga. Yo, J Extra, gon' blast these niggas. Cara, eu te disse que esse moleque não tem moral. Pensando que eu tô de brincadeira, é? Já tá na hora de voltar para a sala de aula. Eu estou aqui só para vigiar vocês. Vocês não vão querer me encontrar. Give it to me the funk. Tô sentindo o cheiro de Eva. É Eva? Tá boa. Fumo um desse todos os dias. Todo mundo passando seus poemas pra frente. Espero que ninguém tenha copiado nada de ninguém. Não quero ver nenhuma letra do Jay-Z. Eu conheço todas as músicas dele. Sei todas elas. Senhorita Moreno, atrasada de novo. Perdão, professora. Você deve estar pensando que eu sou uma boba, não é? Porque você está me tratando como uma idiota, chegando atrasada todos os dias. Professora, não é bem assim. Eu tenho certeza que não deve ter feito o dever de casa também, não é? Bem, eu fiz e eu fiz alguma coisa. É uma... Toma, eu gostei. Está com o formato certo. As palavras são lindas. Você só esqueceu de colocar o nome. Então, você não achou que está muito longo? Não, você é não, está perfeito. Obrigada. Ah, então você decidiu fazer alguma coisa? Thank you.